Meus amigos, se preparem, cara, porque no vídeo de hoje, ó, o Já Parou Pra Pensar perguntou o seguinte: Geek, você sabe quando vai estrear o trailer da quinta temporada de Cobra Kai? E a resposta é sim, meu querido amigo. Quer dizer, mais ou menos, cara. Um dos criadores de Cobra Kai, ele disse que sim, o trailer já está pronto e dentro dos próximos dias a gente vai ter esta delícia nas nossas mãos, cara. Mas calma que tem muito mais informações a respeito disso e diversas outras séries. Simbora pro vídeo, cara, que hoje tá demais. Hello, my friends, Geek na voz, e olha só que maravilha, o quadro tá de volta, pô, de perguntas e respostas, que é o Geek Responde, que com certeza tava todo mundo aí morrendo de saudades. É três pessoas na certa morrendo de saudade só. Não. Mas eu pedi para vocês deixarem, tá, algumas perguntinhas lá na comunidade do canal, e agora sim, bora responder, cara. Perguntas sobre Cobra Kai, sobre Stranger Things, o trailer, inclusive, de Cobra Kai que vai sair, e vocês já estão loucos aqui, mas simbora. Daniel da Silva Pargas perguntou: já imaginou se na quinta temporada desse a louca nos irmãos Duffers? Eles saírem matando geral, já que é a última temporada que podiam fazer isso para chocar todo mundo, já que eles são motivo de piada por toda a comunidade de Stranger Things. Então, meu querido Daniel, eu já até comentei mais a respeito disso lá no meu Insta, né? @lucasmgeek, que é onde eu tenho esse contato mais próximo com vocês. E cara, eu sinceramente, com muita dor no coração, que eu não consigo ver um final de temporada de Stranger Things, nesse caso a quinta, que vai ser a última, o final da série, a não ser a Eleven se sacrificando para poder salvar os seus amigos. Eu não consigo ver outro final. É triste? É. A gente vai chorar? Vai, mas cara, o VM, inclusive, ele até fez essa pergunta, né? Ele indagou isso. E cara, eu acredito que é isso que vai acontecer. Porque, gente, tudo começou com ela, né? A Eleven é a protagonista, ela vai ter que arregaçar as mangas na última temporada para poder vencer o Vecna e companhia. E muito por conta disso, né? Que você falou dos Duffers serem medrosos em matarem os personagens. Eu acho que no último episódio eles vão fazer com que a Eleven se sacrifique para poder salvar os seus amigos. Novamente, vai ser uma gritaria, vai ser um dedo no rabo da Zorra. Eu sei que vai ter nego correndo no meio da rua, gente desesperada, chorando. Pulando pelas paredes, porque é Eleven e ninguém quer ver ela sofrendo, mas gente, é o final mais honesto que eu consigo ver da série Stranger Things. Eu não sei vocês, tá? Comenta embaixo como que vocês acham que a série Stranger Things vai finalizar. Capite-se, bora pra próxima pergunta. Que loucura. Leonardo Gonçalves Salvador, você cheira Nescau quantas vezes por dia? Basicamente até a lata acabar. Hã? Suzy Barragan, qual o seu ranking de melhores e piores temporadas de Stranger Things? Ó, a melhor, com certeza absoluta, é essa quarta temporada, mano. Pô, ela tá grandiosa, tá perfeita demais. Com certeza a quarta, né? Eu já até fiz vários vídeos dizendo do porquê eu acho isso. Agora, em relação às outras, né, o ranking, eu diria que em primeiro tá a quarta temporada. Em segundo, a primeira temporada, porque foi onde tudo começou. E eu acho ela uma temporada bem redondinha. Em terceiro no ranking, eu acho que a terceira temporada, que é outra que meio que precede a quarta, que é grandiosa demais, CGI, Devorador de Mentes, eu amo essa temporada. E por último, que é a temporada que eu... Não é que eu odeio, né? Longe disso, mas é que eu tenho menos lembranças, que é a segunda, cara. Eu não sei por quê. Eu acho que de todas as temporadas, a que eu menos não curto tanto assim é a segunda. Mas isso não quer dizer que ela seja ruim. Ela também é muito boa, assim como todas as outras. Mas em comparação com a primeira, com a terceira e principalmente a quarta temporada, eu acho que a segunda tá um pouquinho abaixo no quesito qualidade. Mas esse, mais ou menos, é o meu ranking. Geber Gamer, na sua opinião, qual o pior personagem de Stranger Things? Ixi, polêmica. Gente, vocês sabem que me acompanham aqui, que, cara, eu não suporto o personagem do Argyle, mano. Eu acho ele muito genérico. Ele é muito forçado em alguns momentos. Ele só vive noiado o tempo todo junto com o Jonathan. Ele não colabora em quase nada nessa série. Só lá no volume 2 que ela foi ajudar Eleven em companhia, né, com a banheira de sal. Mas, cara, tirando isso, ele foi um personagem completamente descartável. Eu acho ele muito chato. As piadas são muito chatas. Cara, um tronco de árvore e o Argyle é a mesma coisa. Beatriz Maiara, você acha que pode ter volta no tempo em Stranger Things? No caso, tem a cena do número 1 fazendo o relógio avançar bem rápido. Ainda não ficou claro o significado do relógio. Então, Beatriz, é bem provável, cara. Eu acredito nisso, tá? Porque o conceito da viagem no tempo em si já foi instalada em Stranger Things. Porque no volume 1 da quarta temporada, a partir do momento em que os jovens entram no mundo invertido e o lugar está congelado em 1983, isso se chama viagem no tempo, né? Não é explícito, mas o conceito da viagem no tempo já foi instalada em Stranger Things. Então eu não me surpreenderia se de alguma forma na quinta temporada eles voltassem no tempo, eles impedissem, né, os eventos do Vecna, ou então voltassem lá para quando o Henry era criança e impedisse ele de se tornar essa figura ameaçadora. Enfim, eu não duvidaria, cara, de viagem no tempo. Eu não duvido, até porque já tem. É,
Pode ser. Já parou pra pensar, Geek, você sabe quando vai estrear o trailer da quinta temporada de Cobra Kai? Vixe, se prepare. Meus amigos, eu tenho notícias quentíssimas aqui pra vocês, cara. Porque um dos criadores de Cobra Kai já assistiu, ele disse que já está pronto o trailer da quinta temporada de Cobra Kai e deve sair nos próximos dias. No máximo, até a próxima semana, cara. O John Hurwitz, que é um dos showrunners de Cobra Kai, ele disse que o trailer já está pronto, ele já assistiu, ele se emocionou, disse que tá perfeito, tá bonito. E levando em consideração as temporadas anteriores, sempre que um dos criadores falavam isso no Twitter, o trailer saía dias depois. Ou seja, se o John falou isso, é porque já já teremos o trailer completo da quinta temporada de Cobra Kai. Que inclusive eles têm que agilizar, tá, cara? Eu tô sentindo falta desse marketing de divulgação da quinta temporada de Cobra Kai, porque a série não vai estrear sozinha não, tá? No mesmo dia vai ter o segundo episódio da série do Anéis do Poder, né, do Senhor dos Anéis, que eu tô mega hypado, assim como todo mundo. E Cobra Kai também vai concorrer semanalmente com House of the Dragon, vai concorrer com She-Hulk. Então, Netflix, bora agilizar aí, meu filho, pra não ficar pra trás. Legal. Mas não se preocupem, tá? Porque em relação ao trailer, como eu disse, ele já está pronto, ele deve sair nos próximos dias. Eu aposto, no máximo, até a próxima sexta-feira da semana que vem, cara. Vocês podem ter certeza que esse trailer vai sair nos próximos dias. E vai ser o primeiro, tá? Eu acho que ainda vai ter mais um trailer antes do lançamento oficial da quinta temporada. Mas simbora que tem mais perguntas muito interessantes também. Canal Forever Nerd, Doug é o melhor editor de todos? Com certeza. Só perde para todos os outros. Não, tô brincando, Doug. É brincadeira. Eu tenho que dizer isso aqui, né? Porque senão o Doug, ele vai começar a me zoar agora nos vídeos, vai começar a mostrar fotos minhas constrangedor. Eu não quero isso não, Doug. Doug vai me zoar, velho. Agora, uma coisa que é certeza é a voadora no like embaixo. Aproveita que a gente tá no meio ainda das perguntas. Deixa a voadora no like, se inscreve, ativa o sininho, faz tudo isso pra você poder acompanhar os próximos vídeos que vão sair aqui no Mundo Geek. Capite? Faz tudo isso que é nóis. Nice. Pergunta do Yagami. Geek, se o Ed não voltar, você acha que a série pode estar trazendo outro membro da família dele pra série, sem ser o tio do Ed, sei lá, um irmão dele? Então, meu querido amigo Yagami, ou amiga, não sei quem pode estar do outro lado, mas cara, os irmãos Duffers, eles se meteram em uma enrascada, em uma sinuca de bico muito grande, porque eu tenho certeza que no início eles não imaginavam que o personagem do Ed fosse tomar as proporções que tomou, fosse ser esse sucesso mundial, cara, global. Mano, o Ed estourou, ele simplesmente quebrou a internet. Como diria o Doutor Estranho, as coisas fugiram do controle. Então os Duffers obrigatoriamente têm que trazer o Ed de volta. Não importa se vai ser como vampiro, se vai ser flashback, mas os fãs precisam do Ed, cara. A gente quer o personagem de volta. E em relação à sua pergunta, né, se algum ente querido, algum parente do Ed, né, que você até falou, algum irmão, pode aparecer aqui, cara, eu acho que não, velho. Eu acho que o máximo que pode acontecer, além do retorno do Ed propriamente dito, é o tio dele, né, que aparece lá no final da quarta temporada. Ele e o Dustin tiveram um momentinho ali bem emocionante. Então ele pode retornar, o tio pode. Mas o irmão dele, a gente não sabe. Nem foi dito que o Ed tem um irmão. Ou foi dito, eu não lembro, mas enfim. Eu acho que não, cara, o irmão, o primo, acho que não. Mas o Ed ou o tio podem retornar. E a gente quer o Ed, pelo amor de Deus. Não importa se vai ser o Cass, se vai ser o Vampiro, se vai ser o Edward do Crepúsculo. A gente quer o Edward, a gente quer o Ed. Estranho, mas isso é verdade. Já parou pra pensar, Geek? Você vai voltar agora com os especiais? Quais as próximas séries que você vai cobrir no canal? Tá satisfeito com os resultados do canal? Em relação à primeira pergunta, sim, os especiais vão retornar logo em breve, tá? É porque a gente teve essa maré de Stranger Things, que foi um hype absurdo. Eu não consegui dar foco com os especiais, mas os especiais é o carro-chefe do canal. Eu amo esse quadro, vocês também amam. Eu tenho ainda uma listinha de animações que eu quero trazer pra vocês. E, cara, calma que vai rolar. Eu sei que vocês estão desesperados. Não. E, gente, mais uma vez, cara, já que eu toquei no assunto Stranger Things, muito obrigado a todos pelo feedback mega positivo que vocês deram nos vídeos da quarta temporada de Stranger Things. Gente, os números de views aqui do canal, de inscritos, cara, todas as estatísticas simplesmente voaram, alavancaram em 1000%, graças ao apoio que vocês deram pro Tio Geek aqui no canal, cara. Então, mais uma vez, muitíssimo obrigado. Uhul! Agora, em relação às próximas séries que eu vou cobrir aqui no canal, cara, vocês podem ter certeza que She-Hulk vai ser uma delas. Eu tô mega empolgado, ainda mais depois desse trailer, né, que eu vi que vai ter uma participaçãozinha do Demolidor, e eu sou louco pelo Demolidor. Eu também tô curioso pra ver o que eles vão fazer com a personagem da She-Hulk. Eu gosto dela nos quadrinhos, então eu vou tentar fazer a cobertura da série aqui pra vocês. Anéis do Poder, eu vou ter que me virar pra poder falar sobre essa série, porque eu vou falar sobre Anéis do Poder aqui no canal. Eu amo o Senhor dos Anéis, é um dos universos que eu mais gosto, que eu sou mais fã, e eu tenho que comentar sobre essa série, que ela vai estar muito hypada. É,
pode ser. E por último, não menos importante, vocês sabem muito bem, que vai ser a quinta temporada de Cobra Kai. Meus amigos, eu vou dar só um alerta, um spoiler aqui pra vocês. Vocês não fazem ideia do tamanho da cobertura de Cobra Kai que o Tio Geek vai fazer aqui no canal. Vai ser simplesmente a maior cobertura de uma série que vocês já viram na história do YouTube. Vocês não estão preparados, vai ser muito, vai ter muito conteúdo sobre Cobra Kai. Vocês não perdem por esperar, aguardem, vão ter muita coisa legal. Então tá aprovado. Arnold Hater, na quinta temporada, o que você acha que vai acontecer com a Max e o Lucas? A Max, obviamente, ela vai despertar do coma, né? Ela não vai passar a temporada inteira lá na cama, então provavelmente uma hora ela vai acordar e eu acho que ela vai despertar cega. Eu não acho que a visão da Max vai retornar. Os ossos do corpo, obviamente, né, eles podem curar. Mas, cara, a ceguez, eu acho que não. E em relação ao Lucas, eu acho que o desfecho dele, junto com o da Max também, vão ser idênticos no final da quinta e última temporada, né? Provavelmente eles vão se unir junto com a Eleven pra poder derrotar as forças do mal, que nesse caso é o Vecna, Devorador de Mentes, o Mundo Invertido. Eu acho que o desfecho tá muito claro pra esses personagens secundários. A Eleven, né, o Hopper, a Joyce, que são os protagonistas de fato de Stranger Things, a gente não sabe bem o que pode acontecer. É muito imprevisível, mas esses personagens secundários, principalmente a Max, né, que já morreu uma vez em Stranger Things, eu acho que no final o desfecho dela junto com o Lucas vai ser esse. Eles dois vão se unir junto com a Eleven pra poder derrotar o Vecna e companhia. Não esperem ver a Max morrendo no final, porque isso não vai acontecer. Os Duffers já deixaram claro que a Max é imorrível. Ela não tem como, nem esqueçam isso. Eu acho que não. Eduardo Nideo. Geek, pretende fazer resumo de jogos ou pretende continuar com o resumo de Dragon Ball? Faz do clássico também. Então, Eduardo, eu já pensei, tá, a respeito disso, de eu fazer aqui os especiais, né, contando a história completa dos games, principalmente os clássicos, né, tipo Resident Evil. Mano, eu sou muito fã de Resident Evil. Só que, cara, eu acho que não é muito... Não é muito meu cerne, sabe? Eu acho que games, em comparação com séries e filmes, é um assunto que eu não manjo muito, né? Até porque eu não tô muito por dentro desses jogos da nova geração. Eu nem sequer tenho os consoles da nova geração. Eu gosto de jogar, tá? Desde criança, eu sou vidrado lá no Play 2, no Play 1. Joguei a maioria dos jogos aí que vocês imaginarem. Mas, cara, atualmente, esses últimos anos, eu não tô tão ligado assim no universo dos games a ponto de eu ter notoriedade, de eu ter essa liberdade, essa disposição pra poder falar abertamente sobre videogames aqui no canal, cara. Quem sabe no futuro? Provavelmente, mas cara, eu acho que especiais sobre jogos, por enquanto, acho que não vai rolar. Agora, animes, com certeza vai rolar. Nossa, mas eu tô muito empolgado, porque eu já testei aqui no canal, né, um especial sobre um anime, que nesse caso foi o Dragon Ball Z. Eu gostei até do resultado, não foi aquilo que eu imaginava, mas foi um resultado ok, um resultado positivo, que me deixou ali ansioso pros próximos. E cara, aguarde, porque tem muita coisa vindo por aí, velho. O que é que vocês acham a respeito disso? Vocês querem que o Tio Geek agora comece a fazer especiais sobre animes? Porque querendo ou não, né? Obviamente, animes são animações. E o que eu faço aqui no canal são especiais sobre animações, em sua maioria, americanas, né? Que nesse caso são as animações de super-heróis, né? Super Choque, Liga da Justiça, Vingadores. Mas, pô, tem os animes, as animações japonesas. E aí, o que é que vocês acham? Então comentem embaixo quais os animes que vocês querem que o Shugiki comente, né? Pô, já imaginou, mano, um especial sobre Death Note, um especial sobre Fullmetal Alchemist, né? Que são séries mais curtinhas ali, que daria pra eu fazer uma história completa em um vídeo. Mano, seria sensacional e eu tô empolgado pra isso, tá? Mas comentem aí o que vocês acham e dê umas sugestões também. É... Pode ser. Murilo 10, Geek, pelo amor de Deus, faz logo a continuação do Ben 10, Força Alienígena. Olha, esse daqui, meu amigo, esse comentário, Ben 10, Força Alienígena, acho que é o comentário que eu mais recebo em todos os vídeos que eu posto aqui no canal. Sempre tem 2, 3, 4 perguntando, Geek, cadê Força Alienígena, continuação? Seu louco, faz logo isso. Então, gente, em relação ao especial do Ben 10, Força Alienígena, é que é o seguinte, eu postei a primeira parte, né, com as duas primeiras temporadas, eu não gostei muito do resultado, cara, sendo bem sincero, eu esperava muito mais, porque o Ben 10 clássico foi muito bem aqui no canal, só que infelizmente a parte 1 do Força Alienígena não foi como eu imaginava, mas é claro que tenho este dever, eu tenho este compromisso aqui com vocês assinado de que eu tenho que terminar os especiais que eu faço, cara. Então aguardem que vai sair a conclusão de Ben 10 Força Alienígena. Calma, vai sair, eu vou concluir, cara, só que no momento tem outras animações, tem uma lista de vídeos que está à frente de Ben 10 Força Alienígena, mas isso não quer dizer que eu ignorei, que eu abandonei pra sempre. Vai rolar, só que não agora, cara.
Eu sei que vocês estão com saudades do Bilal Gigante. Bilal Gigante! Murilo BN. Salve, Geek. Pretende fazer o resumo da ordem cronológica dos filmes da Marvel. Velho, vocês querem me matar, né, velho? Só pode. Então, meu querido amigo Murilo. Velho, eu... Claro que eu já pensei a respeito disso, tá? Eu amo o MCU, eu acompanho de perto. Mas, velho, com esse formato de especiais que eu faço hoje, que nesse caso é a história completa em um vídeo, eu não faço mais em partes como eu fazia antes, em si um vídeo apenas contando toda a história. Cara, é inviável, né? Não tem como você contar, pelo menos da forma que eu conto aqui nos especiais, né? Que é bem detalhado, trazendo curiosidades, trazendo a minha opinião a respeito daquilo que eu tô assistindo. Não tem como, nesse formato, eu trazer todos os filmes, todas as produções, séries do MCU em um vídeo. Não tem como trazer a história de todo o universo cinematográfico da Marvel em um vídeo. Não tem como. É impossível. O que eu poderia fazer é justamente retornar ao formato que eu fazia antes, né? De partes. E aí sim trazer a história das 30 produções que a Marvel tem hoje, né? No seu universo compartilhado. Aí daria, né? Porque, pô, fazer um único vídeo contando toda a história do MCU, pô, ia até 80 horas de vídeo. Pô, não dá. Isso é loucura. Quero ver na TV. O Papa vai voltar, que nesse caso é o Dr. Banner. Ele tem poderes de regeneração? Gente, claro que não, né, velho? Eu acho que já deu pro Dr. Banner nessa série, né? Porque se na primeira temporada a gente resenhava, a gente brincava, né? De que, ah, o Banner tá vivo, porque não tem o corpo. Eles não mostraram lá o corpo do... Mas dessa vez eles fizeram questão de mostrar o corpo do Dr. Banner, né? Ele tá lá, tá empacotado. Já era, esqueçam. Bola pra frente. Ou será que não? Matheus Nunes, vai assistir The Sandman? Cara, com certeza, quer dizer, eu, não é que eu vou assistir, eu já assisti aos 3 primeiros episódios de Sandman, né, a titia Netflix, beijo pra você, amo você Netflix, já me enviou os 3 primeiros episódios da série do Sandman, cara, tá muito bom, eu vou trazer vídeos aqui pra vocês, eu espero que vocês curtam, então gente, fica o apelo, assistam a série do Sandman, porque ela tá muito legal, cara, vocês vão amar, pelo menos os 3 primeiros episódios que eu assisti estão sensacionais, vocês não perdem por esperar, sexta-feira hoje vai estrear na Netflix, assistam, porque eu vou postar vídeos a respeito de Sandman, cara. Eu amo o universo do Sandman, do Neil Gaiman, eu já li parte dos quadrinhos e, cara, vão por mim. É muito bom e vocês não perdem por esperar. Legal. Mas é isso aí, gente. Ufa, quantos comentários? Nem sei quantos comentários foi, mas foram muitos. Então, desde já, muito obrigado a todos, né, que participaram desse vídeo, que foram lá na comunidade do canal, deixou sua perguntinha. Claro que não deu pra responder a todos, quem sabe numa próxima, mas é isso. Tô vendo esse vídeo, ó, que tá aparecendo aqui em cima do escudo do Capitão. Cara, clica nele, que foi outro vídeo sobre Stranger Things e aqui sobre Cobra Kai. Não se esqueçam da voadora no like aí embaixo, isso é muito importante. Se inscrevam, ativem o sininho, me sigam lá no Insta, @LucasMGeek. Que é nóis. É isso, até a próxima. Valeu, falou e fui!